E aí, galera, rapaziada, como vocês puderam ver aí, né? Vim aqui na primeira bebida das codornizes aqui, né, galera? Mais uma vez, com tempo frio, tempo frio ainda. Eu esquentava, esfriava, esquentava, esfriava. E o que acontece? Eu vim aí fazer mais uma observação, né? Vocês pensando aí que eu acho que vocês pensaram aí no início aí que eu tinha vindo vindo em busca de uma, mas não era não, viu? Vim fazer a observação, né? Mais uma observação depois da serva. Comer a serva toda, galera, que tinha aí. Todinha, né? A comida deu muito cabeça vermelha, muito cheque, como vocês viram aí, né? Eu tava aqui com a luneta e o scope cam lateral, né?
Só vim mostrar pra vocês aqui mais uma observada, né? Que eu botar o celular aqui e ficar daqui só controlando aqui, ó. Como é top, galera, ó. Vocês viram que veio um ainda, galera. Eu tava aqui quietinho na tucaia. Aí a porta da tucaia aqui por trás, ó. A brecha da tucaia, né? Aqui atrás. Aí, o que acontece? Rapaz, eu tava quietinho aqui, só assuntei o piado atrás dele, olha. Veio uma por trás dele pra entrar pra dentro da tucaia. Ficou piu, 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 piando. Eu fiquei paralisado, bem quietinho aqui, ó. Quietinho, quietinho. Aí ela deu um pulinho pra cima ali. Aí pisou. Essa daí já era outra. A outra subiu lá pra barragem. E essa daí já era outra, já. Vocês viram como era linda, bicho? Essa daí parece que era uma fêmea, essa daí, galera. Se não me engano, ela era uma fêmea. Bebeu água aí, meio assustado um pouco, mas dos outros passarinhos, pisou, viu? E a serva aí, as coisas que eu botei aí, comeram tudo. Mas tem muito enterrado ainda, como vocês podem ver aí na filmagem. Os passarinhos desenterrando do chão, que eu enterrei uma das uveias. Eu vou vir botar mais água, né? Então espero que vocês tenham gostado, viu? E tem uma maioria aí ainda nos parceiros aí que assiste o canal, ainda não entende, né? Não é só... Você tem que entender que não é só caçar, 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 não. Toda vez que eu vim essa aqui e levasse, galera, aqui já tinha... Aí tem que entender, né? Já tinha acabado, já. Né? Mesmo tendo o máximo que tem, mas já tinha diminuído muito, né? Mas isso aqui, como sempre eu venho aqui sempre é controlado, né? Vocês podem ver aí, meu amigo. Eu vou dizer a vocês, tem codorniz, cabrão. Tem. Codorniz anda pra dentro de... Só tentar pra dentro de casa, galera. Lá na minha casa, lá pra cima. Passa codorniz assim, ó, no caminho de casa, né? Que é o caso controlado. Quando eu venho pra tucaia, sei... E outra é por temporada, né? Temporada delas. Que só vem, só dá no tempo da seca. No inverno, né? Mas é... Nós deixamos elas reproduzir, né? Acompanha aí a ninhada delas aí, né? A maioria das vezes aí. Mostra os ovos, como vocês já viram aí. Então tá aí, mais uma observação. Vou tirar o celular aqui da tucaia pra mostrar o que foi que eu trouxe tanto pra vocês verem aí. Agora, galera, é top. Estamos só esperando o molde chegar, viu? O molde da observação chegar e nós bota na carabina pra mostrar pra vocês. Mas ser topado é pra mostrar pra vocês direito, viu? Então tá aí, ó. Tava... Fiquei... E outra, eu cheguei tarde já, viu? Mas eu creio que aqui ainda bebeu. Bem cedinho aqui, bebeu uma ou duas ainda aqui. Eu tava só de olho aqui, só observando, ó. Ver se vinha alguma aí, veio essa daí, né? Pra nós ver como era que tava aí. Graças a Deus, elas estão aí. Bem cevada. Agora tava gorda, bicho. Eu alumei, eu fui meio assim, galera. No peitoral da bicha, meu amigo. Chega tava assim, ó. Tu é doido, mano. Vou tirar aqui o suporte e mostrar pra você direitinho aqui, viu? Deixando o like, se inscreve, compartilha aí. Vai sair muito vídeo bonito aqui ainda, viu? Vocês viram eu tá de cabeça vermelha e checa aí que tinha. Tu é doido. Bonito demais, viu? Aí, galera. Vim só com a lunetinha, né? A Ross Gold Crow. 4x32. Suportezinho. Escopo com assim lateral. Tá aí minha capanguinha. Só trouxe a faquinha que eu gosto de trazer. Toda vez que nós vem, né? Se ajudar. Não trouxe nem água, porque o tempo tá frio. Aí como vocês podem ver, bicho, o tempo já esfriou de novo. Mas é assim mesmo. Tá entrando na seca agora, né? Aí vai esquentar. Olha só aí, ó. Aqui eu deixo aqui, de vez em quando eu gosto de se arribar, galera. Se eu ficasse aqui, aí a escada vinha ainda. Mas olha o tempo aí, ó. Fechou de novo o tempo. Fechou de novo pra chuva, pra lebrina. Mas é assim mesmo, né? Tá lá, ó. Uma bibidona lá. Vou mandar caro lá em cima, vou mostrar pra vocês lá, viu? Acompanha aí, sai ligeiro, mostrar pra vocês se ficou o rastinho. É aqui, ó. Tá aí a cadeirinha de sempre aí. Galera, a codorniz veio bem pra aqui, ó. Veio bem pra aqui. Eu fiquei bem quietinho aqui. Ela não voou, não. Eu fiquei bem quietinho mesmo. Pessoa fazendo silêncio. Ela ficou bem por aqui, ciscando. Aí deu um pulinho pra ali, aí pisou. Subiu a parede. Aí eu fiquei. Aí quando eu pensei que não, veio a outra. Eu nem tinha dado fé, bicho. Ainda bem que eu olhei rápido, viu? Quando eu olhei, ela já tava bebendo água já. Era pra eu ter filmado antes, quando ela vinha descendo. Não sei se ela veio por aqui ou por aqui. Eu sei que bebeu. Olha o tanto de ciscadeira, galera. Ó, comeram muito. Mas ainda tem. Tem muito coisa aí ainda. Embaixo da ó. Ó, vocês podem ver, muito coisa enterrada aí, tá vendo? Ó, xerém, mis, coisinha. Aí ela pegou aqui, essa vareta, ó. Subiu. Pisou aí, ó, meio do mundo. Tá aí, ó. Olha o jeito que eu fiz pra resolver não beber mais, ó. Tá vendo aí, ó? Aquelas pelejas pra beber, mas não tem como não, que se coisar muito, ela se fura. Aí não parar de beber a água. Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado, viu? E com Deus aí todo mundo, até a próxima, se Deus quiser. Agora eu vou pra casa, viu? Tentar fazer mais uns conteúdos bons pra vocês lá, testando a máquina lá, viu? Pois é isso aí, galera. Fui.